Oi pessoal, eu sou a Cláudia e bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou fazer um vídeo diferente. Eu vou montar um quebra-cabeça. Eu gosto muito de montar quebra-cabeça e às vezes assim, quando eu tô cansada, tudo, eu gosto de fazer isso daí para relaxar. Então eu vou pegar um quebra-cabeça pequeno, vou montar e vocês vão me acompanhando aí rapidinho assim, só para relaxar comigo, tá bom? Vamos lá? Olha, gente, eu vou montar esse quebra-cabeça aqui. Ele é só 500 peças e esse quebra-cabeça eu comprei no Dollar Tree. Ele não é um quebra-cabeça de alta qualidade, as peças são bem pequenininhas, mas eu gostei da gravura assim, ó, porque é bem coloridinho, é bem gostosinho de montar. Vamos lá? Thank you.
Do vídeo, tenham se divertido um pouquinho aqui comigo, relaxado. Se vocês gostaram, deixe um like, se inscrevam no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!